Olá, meu irmão, minha irmã, seja muito bem-vindo novamente aqui junto com São José. Falei no São José e tamo junto hoje de novo, eu, você, sua família, para rezarmos pela nossa família. São 3 meses em oração junto com São José, em oração pela nossa família. Nossa família é nosso bem maior, que nesse dia nós possamos, mais uma vez, colocando as pessoas que nós amamos no colo de São José. Convido você a escrever aqui embaixo nos comentários o nome dessas pessoas. Mais uma vez, é uma forma, é um ato de fé que você tem de também registrar ali as pessoas que você ama. Iniciamos com muita alegria e devoção. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Lembrei-me, Senhor, da vossa misericórdia e de vossas obras que datam do princípio do mundo, pois libertais, Senhor, aqueles que esperam em vós e os salvais das mãos das nações. Eclesiástico 51. Quando Jesus estava com 12 anos, fomos mais uma vez à festa da Páscoa em Jerusalém. E muitos moradores de nossa região encaminhavam-se para lá, enquanto seguíamos juntos em uma grande romaria. Éramos uma grande família que caminhava junto para celebrar a fé. Na peregrinação, o cântico de Moisés ditava o ritmo de nossos passos. Cantarei ao Senhor, porque Ele manifestou sua glória. Precipitou no mar cavalos e cavaleiros. O Senhor é a minha força e o objeto do meu canto. Foi Ele quem me salvou. Ele é o meu Deus, eu o celebrarei. O Deus de meu Pai, eu o exaltarei. O Senhor é o herói dos combates, seu nome é Javé. Lançou no mar os carros do faraó e o seu exército. A elite de seus combatentes afogou-se no mar vermelho. O abismo os cobriu, afundaram-se nas águas como pedra. A vossa mão direita, ó Senhor, manifestou sua força. Vossa direita aniquilou o inimigo. Porque vossa soberana majestade derrotais vossos adversários. Desencandeais vossa cólera, e ela os consome como palha. Ao sopro de vosso furor, amontoaram-se as águas. Levantaram-se as ondas como muralhas. Solidificaram-se as vagas no coração do mar. Dizia o inimigo: perseguirei, alcançarei, repartirei os despojos, satisfarei meu desejo de vingança. Desembainharei a espada, minha mão o destruirá. Ao sopro de vosso hálito, o mar o sepultou. Submergiram como chumbo na vastidão das águas. Quem entre os deuses é semelhante a vós, Senhor? Quem é semelhante a vós, glorioso por vossa santidade, temível por vossos feitos dignos de louvor, e que operais prodígios? Apenas estendestes a mão e a terra os tragou. Vós o conduzirei e os plantareis na montanha que vos pertence, no lugar que preparastes para a vossa habitação, Senhor, no santuário que vossas mãos fundaram. O Senhor é rei para sempre, sem fim. A Bíblia não é um livro para aprender receitas, e sim para relembrar o quanto Deus nos ama. Mais do que lê-la, é preciso saber saborear esse amor. E com essa reflexão, fica a pergunta no dia de hoje: como tem sido você como católico? Como tem sido a sua relação com a Bíblia, com a Palavra de Deus? Precisamos entender que a Palavra de Deus, ela é viva, ela é eficaz, ela é o Verbo encarnado, ela é Jesus que fala no nosso coração, que no itinerário da nossa vida, quando nós criamos esse bom hábito de ler, de ser íntimos dessa Palavra, ela nos ajuda a caminhar nas nossas dúvidas,
nas decisões que precisamos fazer a cada dia. Então, responda essa pergunta com você mesmo. Qual foi o último dia que você abriu aí na sua casa a Bíblia e leu? Se faz muito tempo que você não faz isso, meu irmão, fica o convite agora. Abra a palavra de Deus, você, depois com a sua família, e leia, reflita. Não como um livro de receitas, não. Mas é a palavra de Deus que vai alcançar o teu coração e a tua vida, a tua família. Deus Pai, que por obra do Espírito Santo, fecundastes o seio virginal de Maria e escolheste São José para ser o pai adotivo de Jesus e o guardião da Sagrada Família, eu te louvo por teu amor incondicional por mim, por minha família e por toda a humanidade. Senhor, é a tua providência que tudo rege. Eu creio que a minha vida e a de todos os meus familiares estão em suas mãos. Cumpra-se em nós, segundo a tua vontade. Deus Pai, eu te peço que São José seja o protetor da minha família e que, por intercessão dele, nenhum mal crie residência em nosso lar. Que ele olhe e vele por nossas necessidades e que nunca nos falte o sustento diário. Que o espírito de divisão jamais habite em nosso meio. Que em nossa casa reinem a harmonia, a concórdia e o respeito, e que essas virtudes possamos aprender com São José, Maria e Jesus. Lembro-me agora dos membros da minha família. Que você possa trazer no teu coração cada pessoa aí da sua casa. E os coloco no coração casto de São José, para que sejamos abençoados nesse momento, durante toda a nossa vida e na hora de nossa morte. Eu confio, amo e espero, assim como o teu servo, São José. Amém. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Agradeço mais um dia você que participou deste caminho com São José. São 3 meses junto com ele. E hoje fica para você essa reflexão. Quanto tempo você não lê a Palavra de Deus, hein? Convido você mais uma vez, compartilhe esse vídeo e envie para o grupo da tua família. Tá? É uma forma também de você divulgar a Palavra de Deus. Nos vemos amanhã. Valei no São José!